camper do Aron montada em Land Rover. Boa tarde. Boa tarde. Eu estou diante de um casal de caravanistas. Eles têm uma camper do Aron montada numa Land Rover. E agora eu começo o vídeo pedindo que se apresentem. Bom, meu nome é Job, eu sou aposentado da Petrobras e já entrei no caravanismo há pouco tempo, né? Já foi em 2016, quando eu adquiri o camper. E o senhor já tinha o carro? O carro sempre, Sempre sempre teve. tive o Land Rover, né? Que eu gostava muito de fazer trilha e então, quer dizer, ainda gosto, né? Então tem um carro bem, bem específico para isso. E eu só tinha vontade de montar um motorhome, mas que fosse 4x4. Então a minha opção foi a camper. Ah, e você, como é seu nome? Ah, tá. Eu sou a Andrea. Muito prazer, Andrea. Ah, de início eu agradeço a atenção de vocês e a disponibilidade de fazer esse vídeo comigo. Então, pois sim. Aí o senhor já tinha Land Rover, que ano ela é? Essa Land Rover é 2011. Ela é É, 2011. praticamente nova. Ah, e mandou fazer a camper em 2016. 2016. Qual foi o custo da camper? Eu não sei se esses itens que eu vejo que são adicionais foram feitos na própria do Aron ou se o senhor fez isso em casa. É, quando eu comprei esse equipamento, eu peguei o mais completo, tá? Então ele foi 82 mil. Certo. Mas alguns acessórios foram colocados depois, aí foi ideias minhas e algumas adaptações, cozinha externa, uns baús, umas melhorias internas lá, que foram agregadas, mas esse custo aí eu não contabilizei, né? Sim, até porque foi fazendo aos É, poucos, fazendo aos né? poucos, algumas coisas eu mesmo fiz, né? Então, mandaram fazer e quando que retiraram da fábrica e começaram a viajar propriamente? Bom, nós tiramos em dezembro de 2016, de lá nós fomos para Gramado, e de Gramado subimos o Nordeste, subimos para o Nordeste, sempre pelo litoral, visitando alguns campings, tudo coisa de primeira viagem, né? Que a gente nunca tinha feito, né? E como se sentiram? E aí, o que vocês Uma verdadeira aventura. Oh, mas isso foi bom, não Muito, muito, foi? muito, muito. Cada viagem é um aprendizado. Exatamente. Podem continuar. Bom, então aí nós fomos para o Nordeste, que nós moramos em Natal, né? E lá ficamos alternando, alguns períodos viajamos, outros não, porque sou aposentado, mas ela não é. Ela ainda está em plena atividade, né? Então, alguns períodos de 15 dias, 20 dias e tal, aí a gente faz uma folguinha e viaja, né? Então já fomos, conhecemos o Jaguapão, no Tocantins, já fomos para os Lençóis Maranhenses também. E algumas outras viagens ali por perto, na Paraíba, no Ceará, subimos algumas serras que tem por lá. E de um modo geral, vocês se adaptaram bem a camper? Sim, a princípio era aquela coisa assim que era um sonho, né? Mas ela é muito boa, com algumas limitações, como todo equipamento tem. O trailer tem suas limitações, a camper tem, o outro motorhome grandão também tem. Então ela é um pouquinho apertada e talvez assim eu necessite mais espaço. Mas para começar tá bom. Eu costumo dizer que tem um corredor aqui que é o corredor erótico, que ele só passa apertadinho com o outro. O motivador, instigante, quem sabe? Eu quero voltar um pouquinho às informações técnicas, porque elas são sempre relevantes. Qual é a quilometragem que o veículo faz com a camper? Eu costumo. Eu fiz várias medições, de 8,5 a 9. Diesel, né? É diesel, 8,5 a 9. Ah, mas ela tem um S10. bom rendimento. Tem. Porque, e o senhor sabe com que peso e altura ficou a camper? Porque eu estou vendo que ela é alta. Como a Land Rover já é um carro alto, e a camper ela teve que fazer uma adaptação lá na do Aron, eles colocaram essa medida aqui A mais. a mais para poder caber na cabine, Na. passar na cabine. Então ficou com 15 centímetros a mais.
E como eu pedi com adicional do ar-condicionado, então nós estamos no solo até lá 3,35. Ah, é. A gente percebe que ela tem bastante altura e mais o motor do ar, né? 3,35. E o peso na faixa carregada com água e com os mantimentos, chega a 950 quilos. O conjunto da camper completa. Isso. E ficou como intercambiável, intercambiável. No documento intercambiável. Significa que se o senhor quisesse, poderia adaptar em uma outra caminhonete, inclusive. Isso. Tá. Com relação à colocação no veículo, como funciona? Sim, rapidamente. Ele tem esses tirantes, ele tem os macacos aqui que eu tirei durante a viagem. O senhor poderia me fazer uma demonstração, por gentileza? Sim. Vamos desse lado aqui. Ele tem uns macacos que estão guardados aqui. Eu tirei durante a viagem, mas são quatro macacos que eles ficam fixados nesses suportes. Uhum. E aqui a gente, quando ele está fixado aqui, ele tem um sistema de rosca sem fim, que a gente faz com a manivela e suspende o equipamento. Solta esses tirantes aqui, esse e esse outro, são quatro de cada lado. São dois de cada lado. E a gente suspende e tira o carro. Qual é o tempo que o senhor leva? Primeiro para retirar do veículo e segundo para recolocar? Sozinho eu gasto em torno de 25 a 30 minutos. Em ambas operações, tanto para tirar como para colocar. Uhum. É bem simples, é muito muito muito, muito fácil. Não requer assim uma habilidade extra. Dá um pouquinho de paciência, porque como ele passa muito justo aqui, se você observar, ó, nós temos aqui praticamente um dedo. Um só, dedo, tá? ali. De cada lado. Uhum. Então tem que ter é bem preciso, bem justinho, tem que ter muito cuidado, senão acaba batendo de um lado ou de outro. Ah, está. E a estabilidade para conduzir? Todo camper ele fica um pouco instável. Nos primeiros 100 km, quando a gente adquire o equipamento, é um pouco difícil a adaptação. Mas depois pega o jeito e dá para fazer uma viagem tranquila. Eu já, no início, os primeiros dias que eu comprei, eu não conseguia passar de 80. Hoje eu já ando assim. Já dá para fazer algumas ultrapassagens mais ousadas. E ainda agora entrando na autonomia, aí eu falo tanto de placa solar, de caixas. Sim. Por favor. Eu tenho uma caixa com capacidade de 100 litros, da Duaron. E tem aquela segunda caixa com um tubo, feito de um tubo de 200 milímetros, foi uma adaptação. Essa pega mais 60 litros, uhum. Tá? A torneirinha do outro lado. Só me permitiu essa condição porque justamente por causa da Land Rover. Porque os outros equipamentos da Duaron, eles ficam nessa posição aqui. Eles ficam encostam. Quase rentes, né? Exatamente, eles encostam. Uhum. Então eu tenho essa autonomia de água, que são 160 litros, eu tenho uma placa solar de 150 aqui na frente. Vamos ver se eu consigo pegar aqui. Ali está. Sim. A placa solar. Perfeito. E eu tenho uma adaptação de uma bateria já de 200 amperes. Que a minha bateria... E ela fica lá dentro ou aqui fica fora? Fica lá dentro. Ok, então nós depois vamos demonstrá-la. Que é essa segunda autonomia, porque o carro ele vinha com uma bateria de 100 amperes. E aí eu coloquei um de 200 para me dar um suporte. Só um parênteses, o senhor fala carro, mas está se referindo à casa. A casa. Claro, sim, claro. Porque tem a bateria do carro. Sim, tem a bateria do carro. Esse carro é completo, possivelmente. Com certeza. Normalmente é assim, né? Não tem como ser diferente, inclusive. Muito bem. Temos mais itens que foram agregados aqui no senhor, até porque eu estou vendo que o senhor tem duas mangueiras, são duas saídas de água. Sim. Uma dessas mangueiras é a água do banho e a outra é a água da pia. Tá? Então, normalmente, eles fornecem com uma mangueira e aqui fazia um Y e colocava para um descarte qualquer. Mas aí eu adaptei dois reservatórios de água servida. Ah, o senhor colocou! Eu mandei fazer dois reservatórios que me dá uma autonomia de 80 litros de água
de banho. Banho e pia. Uhum. Água servida. E onde está a sua caixa de água potável? A caixa de água potável está dentro do carro, dentro da camper. Aqui? Exatamente, embaixo, na, aqui no meio do carro. Ok. Ela fica mais ou menos nessa... E quanto que o senhor conseguiu de capacidade mesmo, só para... São 100 litros com mais 60. Ok, 160 então, é que eu tinha esquecido. Obrigada. Mais alguma coisa desse lado para nós irmos ainda no exterior para o outro lado? Desse lado aqui eu acho que as adaptações são essas. Tá. É... Por favor. Como a camper na 130, na Land Rover, ela tinha esse espaço, então nós fizemos esse depósitozinho aqui. Então tem uma tulha aqui em toda a extensão da carroceria do carro. É, uma tulha que normalmente as campers não tem, né? Isso aí. Não tem isso aqui, tá? Sim, uniu-se o útil ao agradável e necessário. Exatamente, aqui eu levo cadeiras. Ele leva uma todo tulha. O equipamento de camping. Equipamentos, é, cadeira, mesa. Uhum. Todos. E o step chamando a atenção. Exato, esse step é um detalhe que... Como o step da Land Rover fica na carroceria, eu não tinha como colocar esse step em outro lugar. Então foi feito um suporte aqui embaixo. Uhum. E ele vai no lugar onde seria o guincho do carro. Perfeito. Aquele engate. Ok. O sistema de fechamento é o semelhante às campers, então, no caso, sobe a escada e fecha com a porta. Fecha a porta de pois cima. É, mas tem uma outra coisinha que o senhor não me falou aqui, ó. Ah, tá. É, isso aqui nós fizemos foi feito, eu abri isso aqui, espaço vazio, morto, né? Uhum. Então eu abri para colocar sandália, alguns acessórios, coisas que ficam do lado de fora, né? Tá, mas eu fiquei curiosa com o seguinte, em dias de chuva, aí o senhor recolhe ou tem uma proteção? Porque deve entrar uma aguinha aí. Sim, mas nos dias de chuva essa porta está rebatida, né? Porque tá encostada. Ah, né? Então, esclarecendo. É, quando chove, necessariamente recolhe. Sim, claro. Até porque poderá entrar água dentro da casa, né? É. E os nossos todos, nós sabemos que chuva com vento. E tem um outro detalhe. Ah, o espaguete. O espaguete, nós foi colocado um espaguete, eu consegui um espaguete vazado, né? Então, olha aí. É, ele é vazado, porque normalmente eles são maciços. Uhum. Então, esse espaguete vazado bate muito com a cabeça aqui, né? Sempre. Então, isso aqui vai evitar. Colocou em ambos os... Em todos, né? O suporte do todo. É. Bom, vamos para o outro lado, porque eu vejo que tem mais itens adicionais que não são comuns em campers desse lado. Começamos por uma cozinha, é isso? É, fizemos aqui uma cozinha externa, com essa adaptação aqui, né? Que é uma adaptação removível, essa peça foi feita especificamente para Land Rover. Então, isso aqui foi encontrado no mercado, é uma peça que serve de... O senhor diz que todo esse conjunto compra-se no mercado? Não, isso aqui foi o que fiz. Eu fiz. Eu comprei só essa estrutura branca. Perfeito, entendi. Tá? Então, eu coloquei, rebitei, né? Então, feito esse suporte. Bom, ele fez o rebitamento para prender. Foi, a gente usou há pouco tempo, ainda está. Aqui com cilindro de gás, nesse aqui caso? Aqui com cilindro de gás, aí a água, a gente usa aqui essa água aqui. Ó. Que inclusive poderia servir como um chuveirinho externo, um lava-pé? Sim, claro, um chuveirinho que eu tenho água, porque no momento eu estou com água externa, né? Mas quando eu estou num local sem água externa, então eu uso essa água aqui, direto da mangueirinha para cá. Ok. E como funciona o recolhimento dessa cozinha externa? Ah, essa daqui? Isso. É simples. Ele pensava que acertou na vida e deu errado. Isso aqui... Eu vou ali, vocês estão filmando aí, eu não quero atrapalhar a filmagem. Eu vou ali. Olha aqui, fechou. Eu desenrosco aqui, desconecto aqui, fecho e tiro.
Entendi, ela é na verdade removível. Perfeito. Isso aqui sai também, ó. Já tem três na rodeia. Isso são ideias suas, né? Sim, claro. Viu essa necessidade? Exatamente. Porque é, como a churrasqueira, lógico, não vai querer fazer um churrasquinho dentro de casa, né? Com certeza. Mesmo no gás, né? Não vai querer fazer. Ó, e a recolocação é rápida, prática, sem nenhum transtorno maior. Ô, rapaz. E ali desce a... essa mangueira dessa água aqui, ela também vai para a caixa lá de água servida? Não, essa mangueira usa é muito pouco, né? Eu mais assim, quando está fazendo um churrasquinho e tal, se eu tiver um ponto de apoio de uma grama, um descarte natural, o senhor então faz no... Ok. Alguma coisa mais externa que nós não tenhamos conversado? Que eu... Não. Não? Sim. Gostaria de ser apresentada ao interior da casa, pode ser? Pode ser. Então nós vamos demonstrar o interior da casa. Eles também têm o apoio, porque as escadas, claro, são... O carro é mais alto, então eu fico com a escada bem mais alta. E aí ele tem o apoio, inclusive, ó, com dois degraus. Isso. Eu vou entrar primeiro, com licença. E em seguida, já vou ter o acompanhamento, até porque eu pediria que o senhor ligasse a luz, por favor. Sim. Ai, que bonitinho. Aproveitando para mostrar a iluminação que é em LED. Colocaram um porta-papel toalhas ali. Isso. O porta-sacos. É. Muito bem. Aqui também tem um outro suporte. Como ele estava usando a pia da rua, claro, aqui ele usou para guardar alguns mantimentos, por isso, enquanto. Isso, né? Nós acabamos de chegar do supermercado e... Claro, não guardaram ainda. Então... Ó, muito bem decorado. Tudo, um porta-taças. Isso aqui são itens que vieram na camper, né? Não, isso tudo foi colocado posteriormente. Esse aqui, esse suportezinho aqui, esse suporte de papel e papel filme. Há uma tábua aqui de churrasqueira, né, também, que serve, ela tem um escorredor de arroz. Perfeito. Guardado aqui embaixo. Aqui o suporte para o detergente e a esponja também. É. A persiana que faz o blackout na janela. Isso. A telinha, a mosquiteira aqui, ó. Aqui eu fiz uma pequena adaptação. A camper, ela não vem com isso aqui, tá? Então eu coloquei essa calha. Olha do que ele está falando, ó. E aqui eu tenho uma lâmina de vidro que eu guardo ali, de vidro temperado, que é para quando estiver fazendo alguma fritura, não respingar em cima do sofá, tá? Então vou lhe mostrar. Ela está guardada aqui. Muito interessante. Perfeito. Então, não, e também além dos respingos de gordura, me surgiu... Rebate o vento, né? Isso. Que você pode trabalhar na cozinha com a janela aberta. É. E também a pessoa pode inclusive sentar aqui. Sim, claro. Porque o calor não vai passar, porque o vidro é temperado. E não respinga gordura no sofá. Isso, mantém o sofazinho sempre limpo. Isso. No caso, já que eu estou aqui, esse sofá é aquele que nós vamos ter que nos... Aqui agora nós vamos passar por aquela situação que o senhor terá que vir para eu voltar. Okay. Aquele assunto que se conversou lá no início, sabe? Do corredor erótico. Temos que brincar um pouco, né? É uma dinete, né? É uma dinete. A parte da cama está aqui, a mesa, né? Que vai formar ou mesa ou cama. Isso, ela é mesa ou cama, né? Uhum. Então aqui ela forma a mesa, né? Essa situação aqui. Levanta lá. Fechado. Ok, e pode fazer as refeições aqui dentro, se bem que o senhor tem aquela mesa auxiliar. É uma mesa externa, mas essa aqui...
que nos dá esse apoio. Lógico, até à noite, de manhã, para tomar um café em dias de chuva. Isso. Tem esse recurso. É. E abaixou e forma a cama. Tirou aqui, coloca nessa posição aqui embaixo, né? Ó. E aí ela entra, como faz o suporte da cama, né? Uhum. Tira as duas almofadas. E fez o suporte para a cama, que os encostos ali, ó, vem a complementar. Dorme uma pessoa adulta? Um adulto tranquilo. É? É maior do que essa cama, essa largura. Ah, e que medida ficou a cama de casal onde o senhor está sentado? 1,80 por 2,20. Ah, ela é grande. É grande, porque... Ela é maior do que as camas padrões de motorhomes. É, olha, ela veio pra cá, né? Ela tem um extensor, isso. Vejam, ó. Aqui. Podem dormir 3 pessoas, na verdade. Com certeza. Se quisesse, né? Sim. E, isso é um outro diferencial nessa camper. Que eu não me lembro de ter visto. É, as outras, ela não tem essa extensão aqui. É... Algumas não tem essa extensão. Uhum. E ela poderia, então, viajar e dormir 4 pessoas? Tem cinto de segurança ou não? Lá na... O carro tem cinto de segurança para 5 pessoas. 5, mas isso. Aqui acomodariam no máximo 4. No máximo 4. É. Mas mesmo assim ainda está excelente, né? Isso. Porque aqui não pode viajar ninguém. Não, não pode. Né? Porque não tem os itens de segurança básicos. Então demonstramos a cama, vamos demonstrar aqui a televisão. Ela tem o mecanismo de movimento? Não, não tem. Essa é fixa. É fixa. Ok. O armário. Armário. Uhum. Um climatizador de ar. E o ar-condicionado que ele mencionou. Qual é a capacidade desse ar? Porque eu achei ele muito grande lá. 7 mil. Ah, por isso. Ele refrigera muito bem. Bastante. É. A iluminação de leitura lá no fundo. É, são 2 LEDs, né? Bota uma iluminação de leitura ali. Uhum. A janela também, ela tem um design diferenciado, né? Sim. Que tem, a maioria tem aquele design quadrado, essa tem diferente. Me explique sobre aquele equipamento amarelo lá no teto. Ali? O senhor tem umas coisas muito interessantes. É, às vezes eu tenho dores na coluna, né? E sempre me ajuda a levantar. Ah! Esse é o pegador. Tá certo. Entendi. Que é um espelho. Espelho que, na verdade, ele também... Ele tá na porta do armário, né? Mas... Uhum. Opa, isso é normal. É. Mas tá tudo muito bem organizado. É. Aqui também outro armário. Outro armário. Tudo bem organizado, parabéns. Essas tranquinhas já foi eu que coloquei, que no equipamento ele não vem. Tá? Aqui embaixo nós temos um outro armário também, embaixo da poltrona, né? E o camper tem outro armário aqui embaixo. Cabe bastante coisa. Ok. Também aqui nos itens internos tem esse baú, né? Que esse baú foi o que fiz também, que não vem na Duarono, não fornece esse baú. Ah, o senhor consegue carregar todos os mantimentos, todos os mantimentos aqui. É. E o senhor fez com a mesma cor? Tudo igual, eu mandei um marceneiro, meu marceneiro fazer. Uhum. Então ele desenvolveu esse baúzinho. Que é removível, ele sai por cima, ele é solto aqui, ele está encaixado só, ele foi feito sob medida, mas eu tirando os mantimentos, eu pego nele e ele sai aqui para cima. Mas eu vejo, além de, eu posso estar equivocada, mas eu vejo além da utilidade de baú, o suporte para os pés quando vocês estão, sim, sentados e como escada para acesso, claro, à cama. Como o solo estava muito profundo, então assim ficava com a perna pendurada, né? Isso. Então eu vi que esse espaço estava morto, esse era um espaço vazio. Então eu pensei na possibilidade de fazer esse baú, até porque eu tiro um pouco do peso de altura e coloco mais por centro de gravidade, mais baixo, né? Tá corretíssimo. Tirei dos armários aéreos e coloquei para cá. Tá certo.
Ali onde tem, é uma telinha? É uma... Aqui, esse aqui eu pedi para fazer com essa janela. Ah. É, eu tenho uma janela aqui, que os outros não vêm com essa janela, né? Não vem. Por janelinha. Isso que me chamou a atenção. Até porque o senhor tem essa distância que foi mencionada. Sim, é. Quando nós começamos. A princípio, eu mandei colocar essa janela para eu ficar com acesso à cabine do carro, que a minha janela, a janela da Land Rover também é de correr. Uhum. Tá? Não é um vidro fixo. Tá certo. Então me daria a oportunidade de eu guardar alguma coisa, se eu tivesse aqui e tal, pegar. Facilitaria, né? Saber que eu nunca usei, né? Se eu mandei fazer. Poderia. Claro. E isso o senhor já mandou fazer quando montava a camper? Isso. Uhum. Quando eu pedi para fazer, quando ele. Sim, aí. Tá fabricando. Ok. Eu ainda vou terminar a cozinha aqui, com licença, só um Sim. pouquinho, para demonstrar o micro-ondas, que tá aqui na parte superior acima do fogão, só para entenderem do que eu tô falando. Acima, mas com uma distância de mais de meio metro. Tem um outro armário de cozinha Isso. e um espelho, que aqui é a porta do banheiro, né? Conseguiram botar um espelho grande, que as mulheres necessitam disso, é fundamental. E mais um pequenininho aqui para o senhor fazer a barba, não? Seria essa a ideia? É para sobrancelha, a mulher que pediu isso aí para fazer limpeza facial. Uhum. O senhor permite que eu abra o banheiro? Com certeza. Com licença, então. Pronto, chegamos no banheiro, que também é completo. É, começamos aqui com a pia. Neste caso, a torneira é ducha também? É ducha. Ok. Ele tem a ducha. Tem um suporte aqui em cima. Ah, ele vai pendurar nesse suporte. Lá está o porta-toalhas. O que eu quero chamar atenção e preciso que o senhor me explique. Claro, primeiro eu vou descer para mostrar o box e a saída d'água. Mas esse porta-bote também tem um diferencial. Ele está mais alto? Sim. É, nós colocamos um banquinho aí embaixo, que serve de suporte, né? Que dá uma altura melhor para o porta-porte. Para a utilização, né? Aqui no campo é muito apertado aí. É, verdade. Ficou bem, bem interessante, mais confortável para Sim. o uso com esse banquinho. Vamos fechar. Eu vou descer primeiro para nós concluirmos o vídeo. Bem devagarinho. Eu sou muito cuidadosa com escadas, porque sabe como é. A gente, depois de uma idade, para tombar não precisa muito, né? Ó. Eu gostaria agora que o senhor viesse até ali. Pode ficar aí que nós vamos concluir o vídeo. Com vocês dois juntos. E virem para cá, porque eu tô aqui pegando o sol na câmera. Eu pediria que, se quisesse, acrescentasse mais alguma coisa antes de nós concluirmos este vídeo. Vou deixar para a Jovem finalizar. É, foi um grande prazer lhe conhecer, que eu já sou inscrito no seu canal. Obrigada! Tirei muitas ideias boas dos vídeos que eu assisti, dos vídeos que eu assisti, as filmagens que você já fez em outros motorhomes, né? Uhum. E isso foi muito prazeroso ter esse contato por aqui com vocês. E eu agradeço imensamente essa disponibilidade que vocês tiveram de fazer a demonstração do veículo recreativo de vocês e fico feliz em saber que eu estou diante de seguidores. Muito obrigada e tenhamos todos nós um excelente evento. Obrigado também. Ok.